Nós estamos aqui em clima de festa junina e hoje nós vamos ter a participação da tia Ju e da tia Ariana. Vocês vão ter 2x para nós realizarmos uma atividade muito divertida. A nossa atividade de hoje é o pula fogueira. Vocês vão separar aí alguns objetos. Vocês podem separar os cabos de vassoura ou de rodo, um tecido, ou se preferir, vão usar o carvão ou giz de cera para fazer os riscos no chão que vão representar a nossa fogueira. Eu e a tia Ju já montamos o nosso circuito, a nossa fogueira, para simbolizar a nossa fogueira. Riscamos aqui com o carvão, colocamos a vassoura e o tecido. E agora nós vamos iniciar a nossa brincadeira. Eu e a tia Ju vamos brincar juntos. Quem será que não vai encostar na fogueira, hein? Vamos lá? 1, 2, 3 e pula a fogueira! Pula a fogueira! Pula a fogueira! Agora a gente tem que voltar, hein? 1, 2, 3 e pula a fogueira! Pula a fogueira! Pula a fogueira! Crianças, nós esperamos que vocês e seus familiares gostem, se divirtam. É uma atividade onde vai trabalhar a atenção, a concentração, a agilidade e a coordenação motora grossa. O pulo, então divirta-se aí, pule bastante fogueira, hein, crianças? Espero que vocês gostem da atividade. Até a próxima e aguardamos um retorno. Um grande beijo!